Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo. Meu nome é Frank. E, gente, o que vocês estão vendo aqui nesse vídeo é a cerimônia de enterro da mãe do cantor nigeriano Wizkid. Como vocês estão vendo aqui nesse vídeo, gente, isso é uma festa grande. Aqui tem muitas celebridades nigerianos. Aqui tem um dos homens mais ricos da Nigéria. Tem grandes artistas como Tiwa Savage, muitas celebridades. Gente, enterro na Nigéria é assim, mas como eu falei, depende de cada pessoa. Aqui tem todas essas pessoas, essas celebridades, porque o filho dela, Wizkid, é uma celebridade. Então, eles estão aqui para dar apoio para o colega deles. E outra coisa também que eu quero que vocês reparem desse vídeo é que todo mundo está bem vestido. É assim, gente, todo mundo está bem arrumado. Velório na Nigéria, você não vai sair de qualquer jeito e falar: "Ah, não, é velório, é um enterro". Não, a gente arruma muito bem, igual pessoas que estão indo para casamento. E outra coisa também, você está vendo que muitas pessoas estão usando a mesma roupa. Mesmo chapéu. Isso é a roupa Achebe, aquele que eu falei em um dos meus vídeos. Antigamente, esse uniforme é usado pelos filhos daquela pessoa falecida para mostrar que eles estão unidos e também para fácil identificação. Tipo, quando você entra lá, aí você já vê os filhos com uniformes, é muito fácil identificar eles. Mas hoje em dia, a Shebi, a gente dá para amigos, a gente dá para os colegas, entendeu? Como vocês estão vendo aqui nesse vídeo. Então, gente, a cerimônia de enterro é assim na Nigéria.